Olá pessoal do YouTube, eu sou Valdemir, estou aqui com essa válvula de descarga da Hydra e está acontecendo uma coisa aqui que não está me agradando. É um barulho imenso quando você dá a descarga e já procurei muito no YouTube, não achei muitas coisas que falaram. Eu vi que não tinha tanto sentido, que dizem que era naquele cano ali. Mas um rapaz me falou uma história e eu vou fazer o teste. Olha o barulho. E dá essa pancada. Ele me falou, muita gente fala que é essa regulagem da válvula aqui, mas ele me falou que deve ser o cano lá em cima, na laje, que fica longe da caixa, da água lá vindo para descer do cano para essa válvula, e o cano está estirado em cima da laje e dá uma pancada na laje. Eu vou ter que subir lá, mandar o ID da descarga aqui para ver realmente se é isso. E eu passo para você, quem estiver passando por esse problema irá resolver se eu resolver o meu aqui. Falou? Até a próxima parte aqui.